Outro pedido de socorro do NSC. O que significa mais fuzileiros com problemas. Vamos ajudar. Atenção, Chief. Tem mais. Chief, graças a Deus.
Mesmo depois de tudo que enfrentaram, os fuzileiros não desistem. E nem a gente. O NSC atrás de você. Ainda não tá morto. Pode deixar. Sim, por favor e obrigada. É bom ter você de volta, Chief. E aí, Spartan? Vamos embora! A gente tá brincando de mímica, é isso? Aguardando ordens. Nós caímos, mas não estamos fora do jogo. Vamos andando, fuzileiros. Ah, boa, Chief.
Em homenagem à estamos detectando outro pedido de socorro do NSC. Tá bem perto. Pedido de ajuda do NSC. Nenhuma resposta. Devíamos conferir. Um pedido de socorro do NSC. O esquadrão tá perto. Um pedido de socorro do NSC. O esquadrão tá perto. Pedido de socorro do NSC detectado. Mais fuzileiros em perigo? Vamos salvá-lo. Estou captando um pedido de socorro do NSC não muito longe daqui.
Humano! Os inimigos chegando.
Não vai ser hoje que esses fuzileiros vão morrer. Ótimo trabalho. Espera, Chief! Master Chief! Aham. Uhum. Porra! Tô com você, Chief! Sabe, antes de você aparecer, eu tinha perdido toda a esperança. Fala bem pra baixo. Mas agora... Bom, tô feliz que você voltou, Chief. Temos que manter esta área segura. Chega! Armas pesadas ativas. Taurus, estamos no anel. Conseguimos. Por pouco. Aquelas armas antiaéreas estão detonando nossas naves, então são a primeira tarefa. Se não desativarmos elas, nada da Infinity vai chegar à superfície. Dimka, Oshiro, cubram os flancos. Vettel, fique de olho na retaguarda. Eu cuido da frente. Vamos. Temos ideia de quantos perdemos até agora? Ainda não, mas a Infinity estava sofrendo muitos ataques quando partimos. Derrube aquelas armas! Depressa, Taurus! Avançando. Vou queimar cada um daqueles malditos. Eu prometo. Cala a boca. Há sobreviventes lá fora. Eles ainda podem lutar. We'll be right back.
Spartan Covan, sua cápsula está em rota de colisão com um grupo de Phantoms na estratosfera do Anel. A probabilidade de impacto é de 93%. Ajuste sua rota. Acha que não é esse o objetivo? Quero acertar eles. De alguma forma, isso não me surpreende. Boa sorte, Spartan. Acho que isso vai doer. Toc, toc. Como todos os humanos. Vou dar a volta e esmagar ele. É tudo!
Vou achar o demônio. Você não matará mais meus irmãos. O prato de guerra ainda ferve. Isso é muito fácil. Mais uma vitória escrita nos tomos dos banidos. Está apenas adiando sua morte. Eu vou achar o demônio. Chega de procurar. Não tem nada aqui.